É isso aí, rapaziada. Trazendo pra vocês aqui agora, ó, a CG160 Titan e os valores dela no consórcio Honda atualizado. Vamos dar uma olhadinha? Vamos lá. É isso aí, rapaziada. Sabemos que no consórcio Honda as parcelas não são fixas e os valores à vista variam de região para região. É por isso que eu acabo não comentando aqui sobre valores à vista. Apenas a carta de crédito e os valores do consórcio Honda. Lembrando que a CG160 Titan para 2020 vem nessas lindas quatro cores, né? Na cor azul escuro, nessa azul penalizado, né? Essa edição especial aqui, né? A Titan S. E também vem na cor vermelha. Eu não estou com ela aqui agora, mas isso aí já tem ciência que tem, né? Então vamos lá. Tem quatro grupos exclusivos aqui para você estar pegando a moto de acordo com o seu planejamento. No Mega Fácil, com até 13 contemplações mensais, né? Em 12 meses de R$1.269,40. Em 25 meses de R$616,62. Em 80 meses de R$207,72. E o crédito dela é bem importante a gente observar que o crédito dela, com a nova atualização, foi para R$12.494. Né? Lembrando que outros valores disponíveis em grupos em andamento. O super legal, em 80 meses de R$224,33. Lembrando que outros valores disponíveis em grupos em andamento. E o super legal já tem o percentual de documentação já incluso. Tá? Ó, temos os grupos regionais, que é o Conquista Multi Chance. Conquista maior probabilidade de contratação com lance fixo. E no Multi Chance, além de ter a documentação incluso, né, já tem o percentual de documentação incluso. E são até 5 motos por sorteio. Né? O Conquista em 36 de R$436,58, em 60 de R$269,04. E o Multichance, né, em 36 meses de R$471,50, e em 60 meses de R$290,50. E aí, você já está inscrito no canal Marcos Gonçalves? Ainda não? Inscreva, deixa o like aí que é muito importante. Valeu, tamo junto. Véio.